Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais uma palestra de atualização desenvolvida pelo Instituto LivreNet. Hoje nós temos a honra de receber em nossos estúdios o professor André Gualtieri, que é mestre em Filosofia e Teoria Geral do Direito pela USP e também autor da coleção Saberes do Direito. O livro que o professor escreveu é Filosofia do Direito. O tema do qual o professor vai tratar é Reflexões Jus-Filosóficas sobre as Ações Afirmativas. Aproveito para informá-los também. Que esta palestra estará disponível, o primeiro bloco de 15 minutos a todos os não assinantes e os outros demais blocos para todos os assinantes do conteúdo do net. Ou seja, três blocos de 15 minutos. Professor André, seja muito bem-vindo. Olá, muito sejam, sejam bem-vindos. Uh, nessa nossa palestra, nessa nossa primeira palestra, nós vamos tratar de um tema. Uh, muito que gera né, muitas discussões, discussões acaloradas, um tema que se encontra ah, na ordem do dia e, inclusive, ah, foi objeto de uma decisão há poucos dias do STF. Eu estou me referindo ao tema das ações afirmativas. Né? Ah, o STF ah, decidiu a respeito da constitucionalidade ou não da política de ações afirmativas da Universidade de Brasília. Né? Mais especificamente das cotas para afrodescendentes, das cotas para negros na Universidade de Brasília. Como vocês bem sabem, o STF julgou essa política constitucional. O que nós vamos abordar aqui? Eu vou buscar fazer uma, um, um, um link, uma ligação entre a filosofia do direito, os temas que são. Tradicionalmente tratados dentro da filosofia do direito, mais especificamente o tema da justiça, eh, com eh, a questão das ações afirmativas. Então, nesse sentido, eh, o que eu vou fazer vai ser uma análise das ações afirmativas eh, sob a perspectiva, sob o ponto de vista da filosofia do direito. Então, eh, aí no, nós vamos tratar né, da questão da justiça. As ações afirmativas, elas podem ser consideradas uma. A política a, em conformidade com a noção de justiça ou não. Né? Basicamente é isso que nós vamos é, discutir aqui. Tá? É, vamos fazer um pequeno histórico né, da ideia de ação afirmativa. Quando ela é implementada pela primeira vez e com que objetivo? É, isso é um dado interessante porque as ações af afirmativas surgem na Índia. A Constituição indiana, a Índia se torna independente da Inglaterra em 1948. Né? Dois anos depois vem a Constituição indiana e a Constituição indiana estabelece pela primeira vez uma política de ações afirmativas. E na sociedade indiana é, há uma divisão né, que permanece até hoje, mas que no passado era mais é, sentida. Que é a divisão entre castas. Isso é um dado é, cultural da sociedade indiana. Então, a sociedade é, da Índia é uma sociedade bastante dividida entre castas. É, isso vem é, do passado, é, desde a antiguidade, e tem a ver com a visão religiosa é, dos indianos. E isso gera então é, uma sociedade muito estratificada. Porque quem nasce numa determinada casta está fadado a cumprir determinadas funções, que não são as mesmas funções, de quem nasce em uma determinada casta. Então isso impede que pessoas oriundas de determinada casta possam alterar. A, a, a sua história de vida, possam decidir livremente o que querem fazer, elas ficam ah, atadas né, a algo que já ah, está pré-definido para elas desde o momento do seu nascimento. Então, isso gerava na Índia, e gera ainda, né, uma situação ah, conflituosa. Que a Constituição indiana buscou ah, minorar pela utilização das ações afirmativas. Então, como isso foi pensado ah, inicialmente? Determinadas castas, aquelas menos favorecidas, aquelas de pessoas ah, mais pobres, por exemplo, na Índia, há determinadas castas cuja função é. Sim, é, tão somente limpar os li, o lixo da, das ruas das cidades, ou então limpar as latrinas, limpar os banheiros. Né? Então, é, a Constituição buscou é, estabelecer é, para determinadas castas uma reserva no que se refere, por exemplo, a cargos públicos, né? uma reserva de acesso é, a determinadas posições. Posições essas que. É, esses indivíduos não seriam capazes de alcançar. Isso foi estabelecido na década de 50 e ah, gerou né, ah, resultados interessantes. Agora, ah, o país no mundo que implementou a política de ações afirmativas ah, de um modo Uh, mais profundo e com o maior sucesso certamente foi, foram os estados unidos da américa e as ações afirmativas elas uh, atingiram por exemplo o brasil né, uh, vindas do pensamento americano vindas da sociedade norte americana como é que as ações afirmativas elas surgem no contexto dos estados unidos uh, nós sabemos que a sociedade americana é uma sociedade uh, Ainda hoje dividida entre brancos e negros. Esse, essa divisão, apontam alguns autores, é uma divisão que, que aumentou que recrudesceu após o fim da escravidão nos Estados Unidos. Assim como os mesmos autores dizem que o fim da escravidão no Brasil aumenta ah, o preconceito ah, dos brancos com relação aos negros no Brasil. Enfim, isso nós não vamos ah, abordar aqui, porque foge ao nosso tema. Mas ah, nos Estados Unidos, a separação entre brancos e negros sempre foi ah, muito, ah, muito forte. Por exemplo. Igreja só para negros, igreja só para brancos, bairros em que só negros moram e bairros em que só brancos moram. No sul dos Estados Unidos, estados como Alabama, como Mississippi, havia uma política clara de separação. É, inclusive no sentido de negar à população negra o acesso ao voto, embora constitucionalmente o voto nos Estados Unidos fosse permitido, fosse aberto aos negros, é, banheiros separados, restaurantes separados. Então havia uma separação grande. Né? É, essa separação, ela se dava inclusive no ensino inclusive na educação. E ah, é um fato notório que a população negra sempre foi, por conta da escravidão, ah, por conta dos efeitos da escravidão, sempre foi ah, mais pobre, sempre foi ah, menos dotada de determinadas, ah, de determinadas condições, né? sempre teve menos acesso ah, a determinados benefícios que a sociedade disponibiliza aos indivíduos. Então, na década de 50 já começa é, nos Estados Unidos uma um movimento que ficou conhecido como o movimento dos direitos civis. Esse movimento começa na década de 50, atravessa a década de 60 né, é, e a década de 70 também. É, e desse movimento dos direitos civis fizeram parte figuras que se tornaram notórias, como, por exemplo, Martin Luther King, Malcolm X só para citar dois deles. O movimento dos direitos civis atuou, sobretudo, numa região dos Estados Unidos em que havia, de fato, havia, na realidade, uma situação de apartheid. Uma situação de separação, que era o sul dos Estados Unidos. E esse movimento dos direitos civis atua, então, no sentido de ah, forçar ah, o poder público, forçar os governos, tanto o governo federal quanto o gover, o, os governos estaduais, a ah, tomarem medidas concretas para que a população ah, negra que permanecia. Ah, excluída é, nesses estados pudesse ser incluída pudesse é, fazer parte né, do mesmo vamos dizer do, do mesmo ambiente que era é, o ambiente da população branca pudesse ter acesso por exemplo às mesmas universidades né, universidades essas que Uh, recebiam o maior volume de recursos, obviamente, porque uh, o governo era um governo uh, dos brancos, uh, pudesse ter acesso à política, pudesse ser garantido o seu direito a voto para que eles tivessem representantes. Então, a política uh, dos direitos civis tentou agir nesse sentido. E de fato ela foi bem sucedida. Uma série de, de, de eventos ah, mostram como ela foi bem sucedida. Já no governo, por exemplo, do presidente Kennedy, ah, houve uma grande batalha judicial para que uma aluna ah, num estado do sul dos Estados Unidos pudesse frequentar as aulas numa faculdade em que só eram aceitos alunos brancos. E a Suprema Corte norte-americana garantiu é, que essa aluna pudesse frequentar essas aulas. É, uma das políticas que foram geradas como consequência dessa luta pelos direitos civis foi a política das ações afirmativas. Nos Estados Unidos, Houve o um debate a respeito da constitucionalidade ou não da política das ações, das ações afirmativas. E a Suprema Corte norte-americana se posicionou favoravelmente à constitucionalidade das ações afirmativas já no final da década de 70. Então, percebam, essa discussão é uma discussão é, até antiga dentro dos Estados Unidos. Ela tem 30, 40 anos. Né? É, Ronald Dworkin é, escreveu. Autor que escreveu vários livros, é, escreveu um livro é, a respeito do princípio da igualdade, né, que se chama "Igualdade é, à Virtude Soberana", né, tem esse título. É, e nesse livro, do Orkin cita um longo estudo é, realizado nos Estados Unidos a respeito das ações das ações afirmativas. É, e esse estudo foi realizado com o objetivo de é, Verificar se de fato as ações afirmativas tiveram um impacto na sociedade americana. E a conclusão a que se chegou foi que ah, teve sim, no sentido de, por exemplo, ah, formar uma determinada parcela da população negra ah, que tivesse acesso. A educação uh, da melhor qualidade, que tivesse acesso à informação da melhor qualidade e que desse modo essa parcela da população pudesse uh, retransmitir esse conhecimento adquirido uh, para uh, a sua comunidade. Uh, é claro que essa, esse estudo também aponta determinadas uh, falhas dentro da política de ações afirmativas, como, por exemplo, uh, o fato de uh, criar uma pequena elite dentro da comunidade negra e essa elite uh, não, não, não se comunicar com a comunidade como um todo. Né? Existe esse temor também e uh, essas falhas existiram. Só que, num balanço geral, Uh, o que essa pesquisa demonstrou é que uh, a política de, aço, de ações afirmativas dentro dos Estados Unidos ela teve uh, um papel importante no sentido de uh, inclusão da população negra. Não que uh, seja também a única política a ser adotada, não que seja uh, a única ferramenta, o único instrumento, é um instrumento entre outros possíveis. Tá? Uh, bom. Quando a gente fala em ações afirmativas sobre a perspectiva da filosofia do direito, é interessante a gente analisar é, as ações afirmativas sob o ponto de vista da justiça. Em que sentido e com que forma de justiça, né, é, em que sentido as ações afirmativas são justas? E é, em que forma de justiça, em que sentido de justiça as ações afirmativas se enquadram, tá? Porque desde de, da antiguidade, quando se começa a teorizar o tema da justiça, é, já em Aristóteles foram identificados dois sentidos de justiça. Em, em qual desses dois sentidos de justiça o tema das ações afirmativas mais especificamente se insere? Né? É, é disso que nós vamos tratar. No nosso próximo bloco, né? é, da relação então entre ações afirmativas e justiça.